Eu não entendo. Louco Hobby? O que é isso? Não abre portas? Quê? O que você quer dizer com vamos zonar no BO3? Hã? Como você... Talvez eu não queira. Já pensou nisso? Olha aqui, sua piranha! Você não pode falar pra eles que eu sou fã do... O Dinha me mataria se soubesse. Puta merda! Se você vai ficar falando com um homem invisível, talvez queira esperar a gente jornar no BO3. Sally, vem pra cá! Agora! Vamos, vamos! O que vamos fazer agora? Nos armamos, achamos um bom lugar pra defender e vamos deixar o Oco! É isso! Como assim aceitar nosso destino? Do que você tá falando, Sarne? A Mudinha deixou bem claro. Se vamos derrubar, vamos cair lutando! Ai, meu pau! Esse aqui é o The Giant?